São relatos ao que sou compelido, que se vive o que é vivido, buscando saída nesse labirinto, habilidade moldando o acontecido. Escrevo o que vivo, persuasivo, eleva espírito na tela do universo. Sou preciso, arquiteto cognitivo, meço de modo subjetivo, evolução de seu intelecto a débito das minhas visões, mantendo as sensações voltado entre o mal e o bem, todos na mesma calçada, mas existe um porém. Embalagens a vácuo, com versos frios eu ataco. Sou como o vírus dopando em seu sistema linfático, procurando sabedoria no mundo sujo e tático. No lago das letras navega o meu barco, o espaço criativo, espaço faz minha caneta seguir o compasso. Pro seu doença, pro tu sou a cura, concebido no ventre entre a arte e a loucura, transcendendo entre a mística e as crenças. A forma que cê pensa o eleva à altura, filho das estações, fascinante cultura. Viemos tirar as mentes que vagam no nada, gerações influenciadas, cegas sendo levada. Conhecimento na seca, ignorância alaga. Minha poesia deságua em outro oceano. Foram-se os frutos, secaram as árvores, mas germinará a semente que plantamos. Rodeado de anjos e demônios, nas pedras de mármore, seres sinônimos. Passagens bíblicas, deuteronômios, contrariando estatística. Me eternizo em lembrança, desafiando a física. No tempo frio crio, passeando no fio, equilibrando a mente e assim me guio. Todo mundo das ruas que eu conheço buscam saídas pra poder viver bem. Muitos não avançam porque tem medo, escrevendo, transcendo pra ir além. Todo mundo das ruas que eu conheço buscam saídas pra poder viver bem. Muitos não avançam porque tem medo, escrevendo, transcendo pra ir além. Sem deixar minha moral cair, os inimigos levantar. Criatividade pra finalizar cada um que vive. Verso, soco, perverso, chute, prosa, compondo rap entre a navalha e os espinhos das rosas. Eu conheci a fossa, o fundo do poço, me impulsionei. Agora rumo ao topo pros que contaram moeda. Eu nunca pedi esmola, últimos serão os primeiros. Agora é hora do troco, não troco meu foco por outro. É que eu tô em casa, ácido como um dragão de Komodo. Quem esperou minha rendição só alimentaram meu fogo. Voltei mais incansável do que um macaco louco. Essa é minha trama, esqueci dos dramas. Aprendi com os traumas, colecionando karmas. A procura de calma, estresse é a fonte da minha escrita. Minha mente é minha arma, minha alma não se limita. Transpiro, me inspiro, fazendo poesia até o último suspiro. Respiro que crio, cadência com espírito, essência no papiro. Miro os gritos, mão da levada, domando caos na minha caminhada. Traga a draga e se prepara pras adagas. Todo mundo das ruas que eu conheço buscam saídas pra poder viver bem. Muitos não avançam porque tem medo, escrevendo, transcendo pra ir além. Todo mundo das ruas que eu conheço buscam saídas pra poder viver bem. Muitos não avançam porque tem medo, escrevendo, transcendo pra ir além. Fundamentando as saídas, rap é válvula de escape. Entre as ruas sombrias eu tô pronto pro combate. Existem pessoas vazias prontas só pra te usar, te sugar, te render, te dizer o que fazer, te julgar. Muitos pra diminuir e tão poucos pra somar, quase ninguém pra entender o que eu tento explicar. Não vale teu mundo inteiro ao preço do bem-estar. Se perdem por dinheiro tentando se encontrar. O que tá acontecendo? Tem nego morrendo por cana, por chana, por grana. Seus planos se foram, se encontram na lama. agouros de Sun Tzu, Danção de Dalai Lama.